Eu acho que a arquitetura é a vida de um arquiteto. E não se consegue fazer arquitetura sem ter paixão pela arquitetura. Paixão pela arquitetura e, digamos, paixão pela vida. É disso que nós vivemos. Nós vivemos da paixão. Não sei quando é que acaba e começa o trabalho. A riqueza da vida reside exatamente nesta paixão pela vida, que depois, onde se insere a paixão pela arquitetura.